E aí, galera, tudo bem com vocês? Gente, então, o vídeo de hoje, na verdade, o primeiro vídeo aqui no canal, tá? Vai pra uma chácara, se divertir um pouco, passar o final de semana, vai ser babadeira. Acompanha tudo, galera, vamos lá. Gente, morta com essas coisas, ó. E tem, olha aqui, ela acha que ela tá indo pra onde? Claro, querido. Né, Nico? Mulher prevenida. O sol ali, ó, bem tranks pra nós, e é isso. Bora. Chegamos, Kelly. A gente vai dormir nesse quarto, porque tem 3 colchões. Gente, bem tranquilinha. Olha o banheiro, olha o gato. Gente, aqui, eu... família e alguns amigos na piscina. O sol tá maravilhoso. Gente, essa daqui é a minha sobrinha. Os meus sobrinhos estão na piscina também. Estão curtindo bastante. O dia tá maravilhoso. Eu daqui a pouco vou entrar na piscina pra vocês verem. Só um pulo. Galera, tá muito bom aqui. Galera, aqui eu nadando, eu pedi pra minha irmã gravar pra vocês, tá? Pra poder não molhar meu celular, né? Galera, então, esse foi o vlog, tá? O pequeno vlog, né? Que eu fiz pra vocês. Espero que vocês tenham gostado de verdade. Não se esqueçam de comentar, curtir, compartilhar com os amigos, tá bom? Eu vou ficando por aqui e até o próximo vídeo. Beijo!